hora do TVC na rua. TVC na rua. Pessoal, antes de chamar, antes da gente atender o pedido da Juliana Assis, ela que mora lá na Avenida Jardim Mercante, só vamos fazer um adendo sobre essas questões que estão acontecendo aqui em Três Lagoas do tempo. Infelizmente, nós não conseguimos parar a chuva. Quem consegue? Só o cara lá de cima. Tem chovido muito aqui em Três Lagoas. E é claro que alguns bairros sofrem com essas chuvas. Jardim das Hortênsias, Vila Alegre, Vila Aro. Aqui a região próximo do hospital regional. Principalmente as vias públicas, onde ainda não receberam a pavimentação. Então a gente tem recebido inúmeros fotos, vídeos das pessoas reclamando. Olha a situação que está na minha rua. A gente fica realmente chateado, fica, poxa vida. Mas tem que nos aguardar o período de chuva dar essa estiagem, para aí sim cobrar da prefeitura posicionamento, para que possa recuperar essas vias, trazer obras de saneamento, né, das águas pluviais. Bom, a gente entende. Não consegue atender todo mundo, mas a gente entende. TVC na Rua vai atender a Juliana Assis, ela que mora na Avenida Jardim Mercante. Por conta de um vazamento... Olha aqui, tem como encher a tela? Olha aí. Ah, rapaz. Isso aí é esgoto. Esgotou. É isso mesmo. Você imagina o odor... Deve estar ali na região da Jardim Mercante. O vazamento do esgoto e ela também reclama do Mato Alto. Vamos falar do esgoto primeiro, tá, Juliana? O esgoto escorre até a rua Milton Lopes de Oliveira, no Jardim Santa Júlia. Você imagina o desconforto? Que você está na sua casa, querendo descansar, almoçando, e aquele cheiro insuportável... na sua janela. Fechar a janela, fechar a porta, ficar trancado, porque realmente ninguém aguenta o cheiro de esgoto. Juliana, sobre o esgoto, nós entramos em contato com a empresa de saneamento, água e saneamento aqui de Três Lagoas, né? A companhia estadual, e nos informou que uma equipe já estava se dirigindo para o local para averiguar aí este vazamento e sanar também este problema. Bem, sobre isso daqui do... Ô, diretor, volta para mim naquela imagem do mato, por favor. Só do Mato Alto, se puder colocar, encher a tela, deixar ela aí para a gente falar um pouco desse Mato Alto. Aí, diretor. Oi, vai. Muito obrigado. Esse Mato Alto, Juliana, já foi notificado também pela prefeitura por meio de edital. Não só ele, como todos os terrenos de Três Lagoas, que estão aí praticamente abandonados, eles foram aí notificados. E o proprietário, ele tem um prazo para limpar. Só que, por conta das chuvas, né, não consegue podar todo esses terrenos. Mas, caso seja... fiscalizado, notado que não foi feito nenhuma limpeza, vai receber multa. Em caso de reincidência, multa mais pesada. E um terreno desse causa transtorno para quem mora no entorno, é brincadeira, viu? Aí tem animais peçonhentos, aí tem insetos, aí vem aquele morador sem educação, com falta de respeito, vou jogar um lixinho aqui básico e, ó, manda o lixo no terreno. Agora eu queria perguntar para vocês, onde é que está escrito aí, placa, sinalização, onde é que vocês viram escrito terreno baldio,
depósito de lixo à vontade. Mostra para mim. Manda para mim no WhatsApp. Quem é que colocou, se existe uma lei, onde é que vocês viram que aí pode-se jogar resíduos de forma irregular? Como eu disse semana passada, minha vontade é de pegar um caminhão e pegar todo esse lixo e sair distribuindo na porta da casa dos outros. Do autor, né? Que jogou. Boa tarde, tudo bem? Sou Israel da TVC, vim trazer o seu lixo que você jogou no terreno baldio e está incomodando os moradores lá. Toma, que é seu. Dá vontade? Gente, pelo amor de Deus, o mínimo de educação. Um pouco de educação já é o suficiente para saber que um terreno como esse aí não é para depositar resíduos. Não é para jogar lixo. Não é para... Já basta o proprietário que tinha que estar aí para limpar. Se limpasse em dezembro, não é? Pode voltar aqui para mim. Vamos Olha só, presta bem atenção. Se limpasse em dezembro do ano passado, deixa eu me arrumar aqui, aqui o terreno. Se tivesse limpo o terreno em dezembro, aparado mesmo, poda total, poda, o mato ia nascer? Ia. Ele ia nascer. O tal do bicho que cresce rápido é esse aqui, ó. Esse mato, velho. Só que não estaria dessa altura. Não é mesmo? Mas nem aí. Aí tem-se aquela ilusão de que é a prefeitura que tem que limpar. Não. Quem tem que limpar o terreno é o proprietário, não é a prefeitura, é o proprietário que tem que limpar, é ele que tem que cuidar, porque isso aqui é um bem dele, é o imóvel dele, não é da prefeitura. Ou se é da prefeitura, o morador tem que notificar lá no site da ouvidoria, para saber quem é o proprietário desse terreno. Coloca o nome da rua, entre o quarteirão da rua tal, fulano de tal, tem que identificar. Pode chegar aqui e acusar, ah, esse terreno aqui é do seu Pedro, lá do fulano. Não, não sabe, não sei. Tem que mandar a rua tal, entre tal, para a prefeitura buscar providências e notificar novamente, fiscalizar novamente e multar se for preciso para que ele limpe. Olha a situação, gente. Olha essa situação aqui. Isso aqui traz um incômodo, um perigo. De animais, de inseto. Eu não vou falar mais do Sem Educação que joga lixo aí, não, porque é inadmissível. Inadmissível. Júlia Assis mandou as imagens pra gente lá da GL Mercante. Júlia, se estiver nos assistindo, nos acompanhando, verifica pra nós se realmente a companhia de água e esgoto esteve aí. Eles ficaram durante o dia de hoje, né? Se eles não foram, vamos aguardar. Tem até a tarde, conversei com o gerente da companhia, me garantiu. Lózia, fica tranquilo que está indo uma equipe lá agora para averiguar aí, sanar esse problema do esgoto. Tá bom, Júlia? Obrigado por você estar nos acompanhando, participando, mandando aí a sua sugestão. Entramos sobre o esgoto, já entramos em contato com a companhia de água e esgoto. A Júlia não, a Juliana Assis. Tá bom, Juliana Assis? Obrigado pela sua participação.